começar tanto uma aula, como uma aula de canto deve começar, como você deve começar a treinar na sua casa, né? Primeiro de tudo, a gente precisa fazer coisas que eu gosto de chamar de pré-aquecimento, né? Eu gosto de chamar de pré-aquecimento porque a gente não chega a usar tanto a voz nesse começo, a gente só usa o esqueleto da voz, que seria o nosso ar, né? E aí, e também a gente relaxa a voz para começar o aquecimento de verdade mesmo, né? Que geralmente é o que as pessoas mais gostam, que é aqueles lá com a voz mesmo, ok? Esses exercícios do pré-aquecimento, eles são muito importantes, né? Porque eles vão aquecer o seu diafragma, né? Que é o gestor ali da sua voz, é ele que vai... é nele que você vai colocar todo o peso da sua voz, todo o peso do seu ar, né? Porque não é na garganta, porque é mais ou menos, se você fizer um pré-aquecimento, né, com os exercícios diários, mas é mais ou menos como, por exemplo, fazer aqueles espacates, aquelas super aberturas assim com a perna totalmente, né, 90 graus e tal, né? Então, é como você fazer aquilo ali sem fazer nenhum aquecimento. Provavelmente vai machucar você, né, porque você vai estar fazendo de uma forma totalmente forçada. Né? Então a voz é a mesma coisa, se você não faz, também vai machucar você, independente de você não sentir na hora. Né? Na hora pode ser que você não sinta, mas depois aí no fim da tarde você vai falar, nossa, eu estou com pigarro, nossa, eu estou com dor de garganta. É por causa disso, porque não adianta fazer vocalizas onde você só usa a voz toda hora, só a voz, só a voz, e não aquece o diafragma, sendo que o diafragma é que vai controlar a sua voz. Ok? Então, o primeiro de todos, por mais que eles sejam até... muitas vezes algumas pessoas acham eles até bem chatinhos de fazer, eles são mesmo, mas eles são necessários, não é porque é chato que a gente não pode, não tem que fazer, tem, tá bom? Então vamos começar com os exercícios de S, tá bom? O S staccato, que a gente chama, que é o S onde a gente empurra o nosso ar com força aqui na barriga, ok? Tenta pensar naquela força, é mais uma força mais ou menos do, como se a gente estivesse tentando vomitar. Só que sem a ânsia de vômito, sem aquela força do, né, do vômito, jogar o vômito pra frente que vem daqui. Não, é a força só daqui, né? Tenta lembrar assim, aquela força, ou aquela forcinha de risada, sabe? Quando a gente ri e dói isso aqui, de tanto que a gente ri, de tanto que a gente ri. Então, é essa forcinha que a gente vai usar, tá bom? Então, a gente vai fazer pequenos S's com força pra jogar todo o ar pra fora. S, respira, tá bom? Então vai ficar assim. Ok? Vamos fazer então 40 segundos, pode ser? Vai lá. 1, 2, 3 e já! Thank you.
tá fazendo um tempo, um pouco mais. É assim, que você sabe que você vai aguentar até o final, porque ficaram vermelhos. Começou muito rápido, ficou vermelho. Então tenta sempre fazer um tempo que você aguente. E assim, é aquele negócio, começou no tempo rápido, vai ter que manter até o final esse tempo. Não é pra mudar no meio do exercício, é pra manter até o final mesmo. Então por isso que é sempre bom você começar um pouco mais devagar e não muito rápido, porque quanto mais rápido você fizer, mais difícil vai ficar, tá bom? Mas continuando nos exercícios, agora eu vou fazer com um som de X, como se estivesse pedindo silêncio, aquele silêncio bravo, sabe? Tá no cinema, aí alguém tá conversando do seu lado, você tentando ver o filme, só que você não tá conseguindo se concentrar. Você faz, né? É esse o silêncio de bravo, né? Então, várias vezes também, lembrando sempre de fazer num time que você consiga aguentar, sem ser muito rápido, sem ser muito devagar também, que aí também não adianta nada, ok? 40 segundos também. Vamos lá? 2, 3 e já! Porque você acaba ficando mais cansado mesmo.
diafragma cansa, ele meio que para, né? Ele não é aquele lá que cansa e continua, né? Ele é o que cansa e para mesmo, ok? Então, se ele não aguentar, ele não vai fazer. Beleza? Então, isso daqui é um pré-aquecimento para você ligar o seu diafragma, para ele começar a funcionar. Você vai ver que quando você começar a cantar mesmo com a voz, você vai perceber que o diafragma, ele vai estar um pouco mais presente, ok? E esses são exercícios que você pode fazer todo dia. Ele não tem contraindicação, não tem aquele negócio, ah, não vou fazer sem o professor porque eu posso fazer errado. Não, eles são exercícios fáceis de fazer, são exercícios que, como eu disse, não tem contraindicação, eles não tem o perigo de você fazer errado, a não ser que seja o cachorrinho, mas é aquilo lá que eu falei, o cachorrinho é fácil da gente resolver, porque é só a gente lembrar daquele som do cachorrinho com sede, ou daquele som que quando a gente tá cansado e ofegante, ok? Então por hoje é só, e é isso aí.